Vamos falar sobre essa criatura querida que está de aniversário, né? 17 anos, né? Pra qualquer um. Tá ficando mais velho. 17 anos. É, a gente já se conhece há 7 anos. Tava com 10 anos quando a gente se conheceu, então. Ah, é a lei da matemática, né? 10 mais 7 dá 17, mas. É isso aí, né? Passamos por muitos momentos juntos, de risos e tristeza. Eu lembro do dia que a tua bisavó faleceu e tal. Foram dias difíceis pra ti e pra tua família. Eu lembro de dias felizes também que. Não, não digo felizes, mas engraçados. Vou até contar uma história muito engraçada que aconteceu. Eu lembro de um dia que estava eu e essa criança subindo para a avó dele. Tinha um moleque andando de skate e tal. Aí ele falou bem assim: tomara que esse moleque caia. Pô, deu 2 segundos, o guri foi lá e deu de cara no chão. É isso. Tipo assim, você riu muito, tá ligado? Ei, você me gema, esse momento foi tipo muito engraçado. Mas teve um dia também que a gente tava estudando junto ainda lá no Monsenhor e tal, colégio onde a gente se conheceu. E a gente ia pra um passeio, não lembro onde. Se não me engano era no Cesarino. Isso. Aí a gente dormiu demais. Eu até posei na casa dele lá, foi meio engraçado esse dia. Aí todo mundo não tinha saído ainda. Era o quê? 8h30, quase 15 para as 9 da manhã. Sendo que a coisa era 8 horas. E tipo, a avó dele ligou lá pra direção. Pá! Todos ficaram desesperando. Te ver como uma criatura querida do colégio, né? A avó dele ligou e todos ficaram esperando. Então esse momento foi muito engraçado também, a gente brincou de rir. É isso aí, né? 7 anos não é pra qualquer um, não é pra qualquer amizade. Diz que se ela passar de 7 anos, ela dura eternamente. Mas é isso aí mesmo. Ficando velho, né? Começar a trabalhar, quê? Vai viver pra sempre nas custas do teu velho? Pá, que sacanagem. E sendo assim, eu procurei uma música na internet. Uma música não, minto. Uma poesia. Vou ler ela pra ti. Depois pra vocês também. Muito querida essa música. Que música. Uma poesia. Ela começa assim: desejo a todas inimigas vida longa, para que elas vejam cada dia mais nossa vitória. Bateu de frente é tiro, eu acho que é tiro que diz aqui, porrada e bomba. Não sei, não sei o que dizer. Acredito em Deus, faço ele de escudo. Late mais alto, que daqui eu não te escuto. Tá. Isso foi uma poesia, eu achei na internet. A autora é a Alesca, muito linda. E eu achei ideal para o momento. Muito, muito elegante isso. Mas é isso aí. Já desejar meus sinceros parabéns. Que tu seja sempre essa pessoa querida e amada que tu é. Eu menti nessas duas partes. Tu brinca. Era isso, eu acho, meu velho. Meus parabéns e tudo de bom. Aquele abraço e tamo junto sempre. Rua, quando tu chegou em outubro, a gente não era tão amigo. A partir desse ano, a gente tudo mudou, a gente ficou bem mais amigo. Ficou como um irmão para mim. Quero que saiba que pode contar sempre comigo. Estou aqui para te desejar um feliz aniversário, tudo de bom para ti sempre e que tudo dê certo na tua vida. Beijo. Eu vim te desejar feliz aniversário, muita saúde, felicidade, muito amor. Uma namorada que faz tempo que a gente está procurando. E vim falar um pouquinho da nossa.
mas considero como um ano. E eu gosto muito, muito de ti, te amo muito. Aproveita bem teu dia, beijão. Ruazinho, parabéns, muitos anos de vida, felicidade, beijo. Ruazinho, quero te dizer que eu te desejo tudo de bom e de melhor no teu aniversário. Que seja um de muitos que vai vir e que a gente vai poder comemorar junto. Não sei se tu vai embora agora no final do ano, mas quero te dizer que só esse tempo da gente já ter se conhecido e estar no mesmo colégio, estudando junto, já valeu. Então eu te desejo tudo de bom que tu possa ter na tua vida. Muitas felicidades hoje e sempre. Beijo. Ah não, beijinho no ombro. Oi, Rosinho. Eu vim aqui te desejar feliz aniversário, com bastante saúde, paz e amor, e que tu continue sendo essa pessoa maravilhosa que tu é, e partiu com a 33. Meus parabéns, tudo de bom, muita saúde, felicidade, que tu consiga várias gatinhas. E vai no cavalinho. Dali, Rosito, tô aqui pra te desejar um feliz aniversário, cara. Tudo de bom mesmo na tua vida, que tu realize todos os teus sonhos. E, cara, que eu tenho... pra te dizer assim, do fundo do meu coração, que tu é uma pessoa tri gente boa, que tu pode contar comigo que tu deve ver, entendeu? Porque amigos assim, igual a ti, é difícil de encontrar uma pessoa verdadeira, assim, cara, tu é excepcional, assim. Tu consegue fazer os outros rirem, rir também das bobagens que a gente faz na aula, é muito louco, entendeu? E cara, só tem uma coisa pra te dizer. Parar com essas cutices de querer abraçar o cara, assim, porque tu parece uma bicha fazendo isso, entendeu? Toda hora. E outra também, precisa arranjar uma namorada, né? Porque tá feio teu caso, irmão. E, bom, brincadeiras à parte, quero te dizer que tu é um cara que eu respeito. Eu mesmo brincando, assim, contigo, eu te respeito muito. Tu é uma pessoa que merece respeito. É uma pessoa verdadeira e muito amiga, assim, e que, cara, tu é excepcional, assim, não tem nada de mal, assim, pra dizer de ti, que tu continue sendo esse meu amigo, sempre, e é isso, mano, parabéns e um feliz aniversário daqueles, é nóis! Juan, mais conhecido como Martim, meu querido esposo, meu amor da minha vida. Feliz aniversário, tudo de bom pra você, muitas felicidades e muitos anos de vida. Um beijo da sua esposa morta, Iracema, que te adora muito. Beijo, eu vou te encarregar com o resto da vida. Parabéns, Juanzinho, muitas felicidades e é isso que eu tenho. Parabéns, Juan, são mais ou menos 7 meses de amizade. E nesses 7 meses tu pôde me provar o quão gente boa tu é, o quão amigo e irmão tu é. Pai, te desejo tudo de melhor, que todos os teus objetivos, todas as tuas metas, tu venha alcançar hoje e sempre. Oi, filho, parabéns, tudo de bom pra ti, que tu continue sendo essa pessoa maravilhosa que tu é, e que Deus te dê uma mulher bem boa. Beijo, a mamãe te ama. Gosto muito de te ver, Ruazinho, caminhando sobre o sol. Parabéns! Parabéns!